Minha primeira planta. Como que é o nome dela, amor? Eu esqueci o nome dela, depois eu mostro. Estamos indo em Cork. Hoje nós vamos de trem, porque depois a gente vai encontrar, vamos na casa de alguns amigos. E aí meu cunhado vai pegar a gente lá em Cork e a gente vai só em um carro. Então vamos andar de trem hoje. Hoje um dia tá, até que tá bonito, amanheceu com bastante solzinho, aquele solzinho bem enganador. Agora tá um pouco ventando, como vocês podem ver, mas não está chovendo. Mas já choveu. Aqui a gente consegue ver as quatro estações num dia só.